17 de fevereiro, Carnavelhas bombando em São José do Rio Preto, no Vila Dionísio, local de cervejas especiais, Velhas Virgens, 17 de fevereiro, Vila Dionísio, São José do Rio Preto, Carnavelhas! Dia 18 de fevereiro, Carnavelhas em Ribeirão Preto, no Vila Dionísio, local sagrado de cervejas maravilhosas. Nosso cachê vai todo no Boteco Carnavelhas em Ribeirão Preto, 18 de fevereiro, Vila Dionísio. Vira, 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 é por